Danone. Estamos agora a duas voltas do final. A diferença do Papis para o Tony é de 2.7. Essa briga aí vale a quarta posição, Michael Andretti e também o Paul Tracy. Esse é o líder, o italiano Massimiliano Papis, muito próximo de sua primeira vitória na categoria. Deve receber agora a bandeira branca, indicando que é a última volta. Bandeira branca para o italiano Massimiliano Papis. Últimos 3.218 metros. Já vem pela reta oposta Massimiliano Papis. Vai vencer pela primeira vez na Fórmula Mundial. Tony Canaan vem na segunda posição. Juan Pablo Montoya tenta se aproximar do Tony Canaan. Já vem para completar agora a curva número 3, Massimiliano Papis. Vai contornando a curva número 3. Vai ganhar a reta dos boxes pela última vez. Não! Perde! Passa Tony! Não! Perde mais Tony Canaan! Massimiliano Papis, Tony Canaan vence as 500 milhas dos Estados Unidos. Ninguém acreditava mais, talvez só ele. Olha a imagem aí do Massimiliano Papis. Eu já ia dizendo que não perde mais o Papis, mas perdeu sim. Não perde mais Tony Canaan. Vence Tony Canaan as 500 milhas dos Estados Unidos. Vence o Brasil mais uma vez na Fórmula Mundial. A vitória do merecimento, a primeira vitória do Tony Canaan na categoria. Caiu Bobby Rahal, mas o que vale é a alegria do Tony Canaan. Vence pela primeira vez na Fórmula Mundial, Tony Canaan. Tony o primeiro, Montoya o segundo, está aí o Christian comemorando com o Tony Canaan. O Brent, o terceiro, o quarto, Michael Andretti, o quinto, Dario Franchitti, o sexto, Adrian Fernandes, o sétimo, Massimiliano Papis, o oitavo, Christian Fittipaldi. Que prova de arrepiar! Assim é mais gostoso, Tony. Quando quase ninguém mais acreditava, talvez só ele, foi lá nos últimos metros para vencer. É mais uma vitória Brasil, brasileira na Fórmula Mundial. Epa, corrida é assim mesmo. É aquela história. Alegria de uns, tristeza de outros. Tá aí a festa do Tony Canaan com a sua equipe da Transforsite. Para levantar o moral do Tony Canaan. A terceira vitória brasileira na Fórmula Mundial em 1999. E olha o Cristiano da Mata ali. Que imagem bonita, o Cristiano dando os parabéns para o Tony. Está aí o Tony. Deve estar exausto. De repente nem ele mesmo está acreditando. Olha o troféu chegando. Agora sim, parece que acredita. Grande vitória do Tony. Teve problemas, voltou. Está aí o Tony. É para comemorar. É para arrebentar de alegria, Tony. Que grande vitória do Brasil. A festa mais do que merecida para Tony Canaan, que conseguiu inesperado, até mesmo inacreditável, essa vitória maravilhosa para o Brasil nas 500 milhas dos Estados Unidos, passando a ser o sexto brasileiro a vencer provas na Fórmula Mundial, passando a ser o terceiro brasileiro a vencer nessa temporada da Fórmula Mundial. Tivemos 12 provas com 9 vencedores diferentes, o que cresce ainda mais a importância dessa vitória, já que é a temporada mais equilibrada na história da Fórmula Mundial. Tony Canaan o primeiro, Juan Pablo Montoya o segundo, Paul Tracy o terceiro, o quarto, Michael Andretti, o quinto, Dario Franchitti, o sexto, Adrian Fernandes, o sétimo, Massimiliano Papis, o oitavo, o Christian Fittipaldi. Agora no campeonato, Montoya continua líder, tem 129 pontos, o segundo é Dario Franchitti com 116, na terceira posição, Michael Andretti com 107 pontos, Christian Fittipaldi é o quarto com 101 pontos, o quinto, Adrian Fernandes com 95 pontos, em sexto, o Paul Tracy com 90 pontos.
Fugiu de Ferran caiu para a sétima posição, tem 88 pontos. E o Tony Canaan subiu para a nona posição, tem 54 pontos. Hoje valeu mais do que demais. O Brasil com mais uma vitória na Fórmula Mundial. E que vitória de tirar o fôlego nessa madrugada. Marcamos novo encontro com a Indy Lights no próximo sábado após o sabadão. Com a Fórmula Mundial no dia 8 com o Grande Prêmio de Detroit. Vem aí de frente com Gabi. Uma ótima semana a todos e cuidem-se bem. SBT Brasil é Sistema Brasileiro de Televisão.